Entenda a briga envolvendo o xingamento de Marta ao vivo. Neto e Pilhado não deixam passar batido. Vou falar uma coisa pra vocês. O que vocês têm na cabeça, vocês comentaristas, vocês apresentadores, quem entende de futebol ou que acha que entende de futebol? Como é que vocês podem faltar com respeito com a Marta, cara? Como é que vocês podem ser tão levianos em relação a Marta? Aí, muitos falam assim: ah, não podemos passar pano pra Marta porque ela foi expulso. Mas o que a Marta fez na carreira dela de coisa errada? Quantas vezes vocês viram ela bêbada? Quantas vezes vocês viram ela na noite? Quantas vezes vocês viram ela sem treinar? A Marta é um exemplo de ser humano e de atleta. Sabe o que vocês brasileiros, vocês são tão invejosos, mas tão invejosos com mulheres, e com mulheres que conseguem sobreviver nesse mundo machista que a gente vive, que vocês querem dar pau, discutir se a Marta vai jogar contra os Estados Unidos. Isso não é o mais importante. Vocês deveriam estar pensando assim, todos vocês, paga pau do caramba de Neymar, de Romário, de Adriano, meu, quantas vezes eu fiz coisa errada e que muita gente da imprensa não falava. Como é que vocês têm a capacidade de querer julgar a Marta num momento como esse? Parabéns para todas as meninas que podem ganhar medalha de ouro, mas elas nunca vão chegar perto da Marta. A Marta só tem um atleta no mundo que é maior que ela, o Pelé. Mas como ela joga futebol feminino e que muita gente não gosta e tem pavor de assistir, vocês não podem jamais ter esse tipo de colocação como comentário. Ah, e parabéns Ana Thaís lá na Rede Globo. Parabéns a Juliana na TV Cazé. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, eu faço futebol feminino faz 15 anos. Eu sou um dos primeiros comentaristas a fazer futebol feminino nesse país aqui e a Band também. Vocês não têm que discutir se a Marta vai ser titular ou reserva. Vocês têm que discutir o seguinte: nossa, que importante a Marta estar com as jogadoras agora que chegou no hotel. Vocês não falam do Ronaldo Fenômeno, né? Vocês passam pano pra ele, né? Passam pano pro Ronaldinho, passam pano pra todo mundo que... Passam pano pro Tite, passam pano pros caras da CBF. Não falam da CBF, não falam dos presidentes que foram presos. Presidentes que arrebentaram com o futebol brasileiro. Vocês passam pano. Mas querer falar que a Marta... Como é que vai passar pano? Passar pano pra Marta, meu irmão. A gente tem que ficar de joelhos e agradecer a Marta. Sobre o futebol feminino, eu quero deixar claro um negócio aqui. Heróica a campanha das meninas. Elas mereciam o ouro hoje, porque elas jogaram muito, jogaram melhor que os Estados Unidos. Foi pênalti claro pro Brasil. E é aquilo que eu digo, pra mim, as meninas do futebol feminino, elas têm que ser reconhecidas por isso. Pelo futebol que elas estão jogando, pelo crescimento do esporte, pelo trabalho, pelo suor, não pela lacração. Então vou deixar claro, não é ainda uma modalidade que eu gosto de assistir, não é. Eu não vou ficar usando minhas redes sociais como muitos hipócritas que não assistem e fingem assistir, fingem adorar o esporte porque eles sabem que isso vai torná-los mais aceitos, vai dar a eles mais likes, né? Sendo bem claro, eu não. Eu ainda não assisto, não é uma modalidade ainda que chama minha atenção, mas essa final eu assisti. E pra mim, é assim que o futebol feminino tem que crescer no Brasil. É com trabalho, é com suor, é jogando bem, é emocionando o Brasil, não lacrando, não politizando. Enquanto o futebol feminino for antro de lacração, de politização, não vai ter minha admiração. Mas essas meninas têm a minha admiração. Porque elas jogaram muito, chegaram numa final olímpica, jogaram melhor. E pra mim o pênalti foi um absurdo. Foi pênalti pro Brasil e elas poderiam ter sido ouro. É isso. Sensação de orgulho, muito orgulho. Eu acho que quando eu ganhei a medalha de prata das duas vezes em 2004 e 2008, eu não senti tanto orgulho como eu estou sentindo nesse momento dessa medalha de prata. Porque foram 16 anos esperando voltar a uma final de Olimpíada e pelos históricos, né, das competições anteriores da seleção, vamos ser sinceros, quase ninguém estava acreditando que o Brasil iria chegar numa final de Olimpíada. Que o Brasil iria sair daqui com a medalha. Então, acho que essa confiança que a gente
depositou no trabalho do professor Arthur e a maneira como a gente soube lidar com os altos e baixos dessa competição, né, atletas machucadas, eu tive que ficar 2 jogos fora, galera começa a falar mal, tipo, ai, Marta tem que jogar, Marta não tem que jogar, quem... e não era momento para isso, o momento era de se fechar e a gente realmente tentou minimizar o mínimo esses empecilhos e nos fechamos e chegamos numa final. Então, essa medalha aqui representa o resgate do orgulho que a gente tem em ver que o futebol feminino do Brasil, sim, pode ser competitivo, tem talento, mas precisa ser mais valorizado, caramba. Porque tem muita gente que não assiste futebol feminino, mas quando a gente perde é o primeiro a comentar. É o primeiro a ir lá e falar, ah, quem curte futebol feminino, quem se preocupa? Você se preocupa, porque você está perdendo seu tempo, mas o seu tempo para criticar ao invés de ajudar. Então deixo aqui a minha mensagem. Essa medalha e todas as outras que a gente ganhou em Olimpíada, enfim, todos os títulos que a gente ganhou, seja individual ou coletivo, no futebol feminino, é para aquelas pessoas que sempre acreditaram, desde o primeiro momento. E que muitas delas estavam na arquibancada aqui nos dando esse apoio, né? Família, amigos. Para essas pessoas a gente deve isso aqui e eu compartilho a gratidão com eles. Para essas outras que se aproveitam do momento e falam muita, desculpa, merda, a gente não deve nada. E vida que segue.